Botando mais uma GTzinha, mesmo esquema, chefona. Chefona. Pipa híbrida, chefona. Isso é plástico e seda na mesma pipa. Olha isso, cara. Coisa linda. Verdade. Cola que eu usei aqui, eu tava usando a cola de silicone, né? Que o Cássio havia me passado, mas tava descolando, chefona. Tava descolando. Aí o que eu fiz? Tá aquele aqui, uma cola tipo cola de sapateiro, mas não é de sapateiro. Eu vou colocar o nome dela aí pra vocês, tá? Quem quiser dela, mas eu vou ensinar mais detalhadamente. Não solta, cara. O vento que tá hoje era pra ter descolado, ela não descola. Vou botar de novo, botar GTzinha. Perdi uma só, derrubei três, hein? Vamos lá, vamos lá. A intenção dele é passar puxando em geral. Ficou muito bonita essa pipa, hein? Ficou bonita, né, chefão? Ficou. Olha lá, bate, ó. Tá dando só aqui, ó. Tá transparente, ó. E ela é uma pipa doce, chefão. Mas ela tá meio agressiva, hein? Por ser ela, por ser híbrida, ela modifica alguma coisa? Ela fica um pouco mais pesada. Fica mais pesada, né? A raia puxando aqui, pega aí. Vai no dedo mesmo? Ô Cássio, é você que tem que bater com essa raia branca aí, cara. Olha, olha. Que ficava assim do dedo. Essa aí foi a flecha que eu fiz. Cássio, vai que vai. Aô! Pera, meu Deus! Foi embora. Cara, você braça pra p, hein, moleque? Que tem que entrar na nossa equipe, cara. Vocês dois aí? Cássio derrubou, hein? Cássio derrubou na braçalha, cara. O moleque braça o cara ali, ó. Olha lá. O cara tava abraçando demais essa raia. Tá bom, Cássio. Tá bom. Ah, o Cássio foi. Vai lá, Aldinho. Volta lá. Qual que foi? Entrou muito leve. Tô gostando do tripé, hein? Tá. Até agora não me decepcionou, olha, não. Olha caindo em mim aqui, chefona. Cadê? Aqui. Nossa. Olha o tamanho. Coisa linda, chefona. É caseira pelo jeito, você hein? Você passou é na caseira. Mão? Caseira. Tá com outro. Dá uma envergada essa pipa pra lá, ó, só e já era. Deixa ela em cima aí. Se subir, você corta a parede, Rodrigo. Olha aí a grandona, Rodrigo. A grandona, chefona. Vai ficar rabiada, né? Aqui, ó, três aqui, ó. Já era. Já era. Nossa, que estrago que tá fazendo com a pipa. Não cortou, não. Agora cortou. Não cortou, não. Tá na linha ainda. O cara tá largando. Já era. Traz pra mim, Rodrigo. Trago. Se trazer, eu trago pra você, gente. Reza aí. Olha lá, João. Olha lá, João. Olha lá, João. Arrancou a pipa, olha que viado. Vou pegar. Ele viu que eu ia descer nele, ele vazou. Ué, tá correndo, cara. Opa! Caralho, cortei na cagada, caí em rosto, carretilha! Mas foi bonito! Ô chefona! Que linha é essa? Ali, a carretilha tava no chão, entrou embaixo, enroscou, olha cara, cortei na cagada. Essa eu cortei na cagada. A vermelha, olha ali, ó. Thank you.
cima dela. Obrigado! A grandona aqui no meu dedo aqui, chefe, né? É, só. Você vai passar aqui na mão? Você puxa, você corta, hein, Rodrigo? Fala por cima, então. Puxa, João, puxa. Vai, João, sobe na linha dela, João. Não, sobe não. Vai, João, derruba, não deixa ele levar, não. Não, tá levando ninguém, não. A linha dele tá no aqui, teu dedo, linha, João. Aqui, tá no teu corta dedo. A linha dele, dois pedaços lá daquela vermelhinha. É, corta aqui, ó. Ô, seu Drinho, erga e corta rápido aqui, ó. Ô, filho, cortaram na mão, será que tá podre, arrebentou um monte de vez já. Agora, pega! Ah, sou bonito, hein, Jô? Ah, pariu, o pipa lotado de ninho. Volta pro lado da pipa dele, Jô. Nem cadê? Deu tempo. Nossa, todo mundo tá perdendo pra essa vermelha? Ah, vai que eu vou pegar as duas. Tá. Vai, amor, vai. Todo mundo perdeu pra essa vermelha, cara. Aê, mas eu não! Aí, o pipão de novo, aí apara, Rodrigo. Quer que eu apare? Mas a linha tá muito longe, cara. Apara, a linha dele aqui, ó. Derrubei, você é foda. Na lá, tem que estar cortando todo mundo. A linha aí na sua mão. Segura, segura ali. Pode soltar agora. A linha que ele tá aqui. Tá com não, aqui, ó. Ô, Sandrinho. Hã? Chega aí. Baixa fora. Vai pegando essas fitinhas aqui, ó. E vai cortando pra mim no meio. Elas vão ficar mais ou menos o tamanho dessas aqui. Ó. A vermelha aqui, ó. Deixa mais aqui, ó. É, pode ser. Assim. Já era, chefona. Ei, tá me enroscando aqui a linha toda hora, eu não tô conseguindo largar. Eu escuto o barulho. É, você escuta? Aí enroscou já umas três vezes, cara. Mas é por causa que aqui é íngreme, entendeu? Aí a carretilha ela fica meio de lado, aí a linha vai caindo por baixo. Mas tá bom, foi quanto só com essa GT aqui? Ah, umas par, né? Umas par, né? Vou beber uma água e nós volta já de novo. É, quando tá pariu. Já parei pela linha, ô caralho. Cortei. Meu Deus, cortei a linha da roxa lá, chefe. Vai, vira. Vira. Ai, a linha da outra lá, ó. Meu Deus! Não adianta tentear comigo não, rapaz. Tá maluco? Tô chegando, pera aí. Eita! Tá bom, chefe. É azulzinha, cara. Ei, tá vendo aquela lá? Pega aquela lá. Aquela roxinha, tá vendo aquela roxinha? Ela arrebentou do parceiro aqui do lado. A linha dela passou na minha. Acredito que eu cortei a linha dela no meio? A linha no alto, dentro desse pé, a linha aqui no é alto. Outra aqui, essa ré aqui te quer também, hein? Quer não, tá de lado aqui, ó. Latão de biqueira, ó. Ó o latão, chefona, que coisa mais linda. Bonito mesmo, hein? Rabioludo. Ó, e tem um peão aqui em cima, aqui, ó. Olha o tamanho da rabiola desse peão. Tá, pega. Ui, achei que tava falando. Se tivesse, você ia saber que a tua linha é frouxada. Ô, João, pega aquela híbrida ali, ó. O que será, João? Olha o João indo lá, mano. Ó. Pô, essa porra, essa raiva vai vir na minha mão aqui, né? Quebrou mesmo, hein, cara. Quebrou mesmo. Quebrou a linha da latão aqui, ó. Aí, ó. Olha o outro aqui, olha o peão aqui, olha o peão aqui. Olha o peão. Ai! Vou pegar essa fora, que é linda demais. Ah, chefona, aí enroscou novo a linha, eu não conseguia parar, mas tá bom, né? Linda, tá bom, né? É. Ali, outra ali, chefona. Segura lá, gente. Vira pra cá. Nossa, chefona, que largada linda! Que linda! Ninguém derruba a pipa híbrida, rapaz, tá maluco? Ai! Eita porra! Ninguém derruba a pipa híbrida, chefona.
Meu Deus, eu tô com medo dessa raia aí. Eu tenho que revelar isso pra você, tá? Ai, ai. Tô com certo medo dessa raia vindo no meu dedo aqui, que só por Deus, hein? Onde? Fica, viado, não enrola não, deixa aí. Ali, olha o João, olha o filme real do João lá, chefona, ó. Vai pra lá, João, vai de lá, você voltar pro vento e empurrar tua pipa. Aí, aí, vai largando e vai voltando no tenteio. Você tenteia e volta pro lado da pipa do cara. Vai, vai voltando e largando forte, vai largando forte. Vai, mais uma. Aí, aí, mantém aí, mantém aí, mantém aí. Aí, João! Ei! Já parou junto. Traz, traz. Aqui, chefão, não, aqui, chefão. Ai! Cortou todo mundo, mas não aguentou na abraçada, não, filho. Chefão, segura aí, Jay, segura aí, Jay, segura aí, Jay. Eita porra! Ai, eu não aguento, eu não aguento! Eu não aguento! Eu não vou perder hoje! Braço, pega lá, Indinho, pega lá pra ele, pode pegar pra você. Olha o João trazendo ali, chefão, ó. Pode deixar aí. A raia vai covardear! Aí não, hein? Vai, pega a raia! Eu queria que você puxasse agora, hein, Raia? Deixa, pode deixar, traga. Pausar, menino da Raia tá ali, ó. O cara da Raia tá puxando bem, cara. Menino da Raia, baita de um rapaz. É, né? Dá aí água, chefão. Olha aqui. Eita porra! Olha lá, outra peixinha subindo, ó, tirou. Deixa eu tirar. Ah, aquele chumbo é treta, hein? Que peixinho chato, a vermelha, pô. Aí, ó, não. Eu tô aqui na mão, não corta essa não, cara. Pega aí, pega, pega ali, ó, pega ali. Vai, Jim! Vai que você pega, vai que você pega. Oita porra, o cara sofreu eliminado, eu nem sei. Isso aí que é pipeira. Nossa. Isso aí que é pipeira. Isso aí, cara, que nós temos que pregar no relo. Aqui, arrebentou na lata. Eu vi que você gritou ali, eu passando ali. Ela fez trancinha. Aí eu fui desbicar ela, tupi no dedo. Você viu aquela pipinha vermelha que tava indo perto da minha? Deu pra filmar ela? Você filmou ela? Aham. A minha linha, ela fez isso aqui, ó. Lembra que eu reclamei da carretilha enroscando? Ela embolou no dedo. Eu puxei, ela arrebentou aqui, ó. Uma chave da minha mão. Eu saí correndo pra catar aqui, que eu não trouxe linha a mais. Eu gritei, ô, cara, não corta não, que tá arrebentando o dedo. Pois o cara saiu da linha e não cortou. E é inimigo no céu, mas aqui na terra é amigo. Você viu? É esse tipo de pipeiro que é merecido no relo. Tá certo, se tiver no festival não tem como, né, chefão? Não, aí não tem como mesmo. Não tem como. Mas aqui, como aqui tá um lugar aberto, a galera tá tudo soltando pipa de boa. Pois o cara saiu do relo, ele saiu do relo e não cortou minha linha. Você vê, né, cara? É isso que eu quero pregar pra vocês. Esse tipo de humildade. E no dedo, ó. Aqui. Arrebentou? No dedo, ó. Certo? Tá escutando aqui? Pegou, entrou no peixe e cortou. Aqui. Ele falou, foi eu que catei a linha. Ele que segurou a linha pra mim. Aí, o que aconteceu? A pipa desceu, voltou, cortou o peixinho. Ele com a minha linha sem descarregar, ele cortou o peixinho. Vou te dar uma pipa, tá? Vou deixar você escolher ali, a que você quiser, ó. Uhum. Pra caixa aqui, chefona, pra ele. Só essas duas que eu tô soltando com elas agora, tá? Uhum. Mas você pode escolher qualquer pipa que você quiser. Tem essas grandonas, tem essas aqui, ó. Então pode escolher a que ele quiser, porque ele segurou, né, pessoal? E devolveu pra mim, né? Humildade do moleque. Pião de biqueira. Moleque não é fácil, não. Escolheu bem, cara. Aí, obrigadão, viu? Obrigadão mesmo. Mostra o pipão ali, ó. É isso aí, baixinho. Continua sempre assim, cara. Valeu? Continua sempre assim nessa humildade aí que você vai longe, cara.
isso que eu quero que a molecada, entendeu? Aprenda. Vamos lá, tô no ar. Eu poderia descer e pegar no dedo, né? Lá embaixo, mandar na mão. Mas prefiro pegar no meio da linha. Por que que eu não entrei lá em cima? Porque tem um peixinho vindo braçar aqui. Se eu entro lá em cima, eu tenho que mandar muito mais linha, porque senão vai pegar no meu cabresto. Se eu pegar no meio da linha, é melhor. Eu sei que eu tô pouquinho de nada mais do que ele. Lá em cima, eu estaria menos do que ele, tá? Todo mundo corre, chefone. Eu não consigo tirar ela com ninguém. Olha lá, eu vou descer. Fica olhando. Olha lá, chefone. Olha lá. Olha lá. Olha lá, todo mundo abre. Tá parecendo um tubarão no meio da sardinha. Exatamente. Eu desço, os caras tudo abrem. Ah, chefão, tá vendo, né? Mas já foi o quê? Umas 13 já, umas 12? Oi. Igual essa linha. Ó, oh, que linhona boa essa sua. Fica no sol não, ó. Fica ali na sombra ali, ó.